Mundial, 5 Pan-Americano, 4 BBB, 7 TNA. Ó, que jogão, banheiro! 1 prisão, 1 de férias com ex, 5 linhas de galo em vídeo, 3 campeonatos de futebol de botão da minha rua. Estourado, esquece. Down on our knees, can you believe we could pick up again? We didn't just on those dark days burn to me. Just got flashed, we couldn't see. Victories never come for free. Still ain't back up again. Ah. And we always see it through. Cara, agora eu tô torcendo pra Astralis mesmo. Agora que o Device saiu, agora eu já gostava um pouquinho, né? Agora eu tô torcendo mesmo, que agora eles são underground, né? É legal torcer pro underground. Agora eu sou Astralis. Eles são underground, né? Era muito fácil falar que quando tava bom, eu não torci. É legal torcer.